Fala aí pessoal, aqui é o Wallace do canal Dolph Games, sejam bem-vindos novamente a mais um vídeo de Kogama no canal. E é isso mesmo, há muito tempo que eu não gravo Kogama. E hoje eu decidi gravar Kogama no mapa Tang, né? Então vamos lá, fazer esse aqui, já tem um turista aqui. Vamos pegar um carro e vamos fazer essa corrida aqui. Então vamos lá, vamos ver se eu me recordo aí. Acho que os comandos são os mesmos, né? Não mudou nada. Eu vi que ele atualizou o launch dele, né? Nossa senhora! Ó, tangue limão. A gente pode correr com o carro verde, estava bem parado ali, né? Vamos lá, acho que é bem isso. Agora eu tenho que jogar bastante para upar, porque eu entrei agora tem mais de 200 pedidos de amizade e eu não consigo aceitar todo mundo, né? Então vou ter que jogar agora todo dia. Vou ver se eu faço uma série diária de Kogama, né? Vou ver se a gente faz uma live também pra jogar todo mundo. Antigamente eu fazia isso. Vocês acompanham meu canal, vocês podem ver. Ah, já tem um cara que ganhou aqui a corrida. Vai resetar aqui. Vamos lá. Vamos concluir só essa pista pra gente ver. Será que dá pra entrar aqui de baixo? Dá pra entrar aqui de baixo. Legal. Vamos concluir só essa corrida pra gente pegar esse carro aqui. Pra gente ver como é que é, né? Porque o cara teve um trabalhão danado pra fazer a pista, né? Elaborar todo o percurso. Então a gente vai correr pra ajudar aí o amigo que fez a pista, né? Então vamos lá. Aqui tem um turista aqui, 240. Até um maluco lá, o maluco já tá nos embalos de sábado à noite. Acho que vou passar ele, hein? Olha o tanque de morango. Tem uns esquemas aqui. Tem que saber sacar dos Paranauê para poder fazer as curvas. Ah, tangerina. Tô quase pegando o candango. O grande lance é apertar o espaço na hora que estiver quase saindo, para ele poder ficar mais tempo no ar. Opa! Demora, agora bati na parede. Tem que tomar cuidado porque aqui é curva. Segurar muito tempo cai. Acho que tem dois turistas na minha frente. Não, apesar que esse cara aqui não é turista, esse cara tem um nome normal. Olha o tempo que eu fiquei. Nossa, pra que eu segurei tanto tempo? E agora, ferrou, não tem carro. Putz. Deixa o carro aí pra mim, amigo. Ferrou. Nossa senhora. Uma largada ali. Largada, né? Pô, deixa o carro aí, cara, pra mim. Deixa o carro aí, show. Sai do carro e falar com o Vini. Vem aqui falar comigo. E aí, cara? Valeu. Valeu, irmão. Obrigado. Aí, cara, valeu. Pô, esse cara é gente boa. Vini, eu vou botar o seu nome nos créditos, porque você deixou o carro pra mim, cara. Você é irmãozão. Não, não cai na história. Deixou o carro pra mim. Gente finíssima. Vini, gente finíssima. Eu brinquei ali, mas o cara, porra, foi o maior sangue bom. Ah, o telefone tocou, e por incrível que pareça, tocou Top Gear, eu tô jogando um jogo de corrida, pá, pum. Cara, ele já me deu o carro mesmo ali, ó, tô vendo ali, falei com ele me deu o carro, calma aí. Porra, gente finíssima, cara. Valeu, meu amigo. Vou botar seu nome no título, cara, vou botar seu nome no título, Vini, obrigado. E é longa, né? É longa a corrida, né? Você vê que a pista é grande. Agora que o maluco ganhou. Victor. Vamos lá, vamos tentar de novo. Agora vou jogar com esse branquinho aqui. Caraca. Vamos lá. Agora sem vacilar, cara. Sem vacilar. Vou pegar aqui o branquinho.
Pra não ter zica. Vamos lá. Vamos lá, ganhei XP. XP de tempo. Não vou dar mole. Agora a gente vai chegar na linha de chegada. Pega aqui o spawn. Tangue de morango. Cantinho pra fazer a curva. Encostei na parede, mas tá tudo de boa, na lagoa. Tangue de tangerina. Eu gosto mais de uva. Uva e limão. Nunca tomei de melancia, nunca tomei de jabuticaba. Nem sabia que existia tangue de jabuticaba. Vou até procurar no mercado. Deve ser gostoso. Ai, cara, não dá mole não. Mole não, tem gente atrás dele, tem um monte. Bem, todo mundo viu que eu fui o primeiro a largar. Ninguém me passou. Se alguém ganhar, nego tá de hack. Só pode, cara. Pegar aqui o spawn de novo. Agora passar aqui nesse puto que pariu aqui. Ó, tem um maluco aqui do meu lado. Conseguimos. De prima. De primavera. Acho que vai rolar, hein? Acho que agora vai rolar, hein? Tangue de maçã. Deve ser uma bosta. Apesar que gosto não se discute, né? Todo mundo gosta de... Cada um tem o seu gosto. Eu gosto de uva, tem gente que não gosta de uva. Eu gosto de limão, tem gente que não gosta de limão. Vamos lá, hein? Pode bater, pode dar mole. Caju. Foi tão rápido que eu nem vi o nome, acho que foi caju que apareceu ali. Pelo cantito de jabuticaba. Devagarzinho, para não bater. Nossa senhora, pensei que fosse explodir. 13 pessoas jogando. Eu nem vi o que estava escrito ali. Caraca, isso aqui é cônico, hein? Chegamos! Dawn of Games, tá lá! Level 4! Uhul! Digidin. Então é isso, pessoal. Esse vídeo vai ficando por aqui. Graças a Deus pegamos o level 4. Tá restartando aqui. Que o maluco já ganhou ali. Pegamos o level 4. Ganhei XP porque eu ganhei o jogo. Então passamos pro level 4 agora. Agora a nossa meta é pegar o level 5. Se vocês gostarem, deixe seu gostei. Vamos vir pra cá pra gente fazer a publicidade aqui do tanque. Se vocês gostaram, deixem o seu gostei, comentem aí, favoritem o vídeo e é nóis. Aqui tá a colinha. Fazendo essa colinha aqui, a gente elabora essas fórmulas aqui, né? Que é H2O, não, 2Hs e 1O, é a água, né? Então, mas eu gosto de fazer assim também, quer ver?